nossa oficina está muito, muito, muito atrasada. Nós estamos apenas aí ainda, como que é? Na época da... Do Opala. É, e ali nós precisamos modernizar isso ali, precisamos ter veículos de injeção eletrônica, essas coisas todas que não existiam. Então estávamos bem atrasados. E o crescimento foi grande esses 6 anos, graças, inclusive, e com uma referência toda especial, a Fox Veículos, que nos veio então dar força para que pudéssemos crescer. E se hoje a oficina é uma referência, eu acho que é por causa da modernização e atualização que estamos realizando na nossa oficina mecânica. É muito gratificante eu vir aqui hoje e ver a evolução que a oficina aqui do Pontos Pobres tem. Relação à época que eu fiz o curso. Hoje, em julho, vamos completar 2 anos em que eu me formei. E esses 2 anos atrás, ainda a Fox estava inicializando este projeto com o Pontos Pobres e começaram a vir as novas parcerias. E se eu for olhar hoje, a oficina, quando eu estudava aqui, era só essa parte da oficina. As ferramentas que hoje tem aí na oficina nem se cogitava em ter. A rampa de geometria também, nem sequer sonhava que iam ter tão rápido assim. Então, e hoje trabalhando lá na Fox, eu posso ver que eles também se empenham. Qualquer coisa que eles têm oportunidade de beneficiar o Pontos Pobres, eles... Não, vamos dar prioridade para o Pontos Pobres. Porque é uma fundação no qual investe nos alunos. E os professores, os educandos, educadores, eles fazem... o melhor que eles podem para poder passar aquilo que eles têm de melhor para os alunos. Então, eu só tenho a agradecer a Fox Veículos, ao Pontos Pobres, por hoje poder estar lá na Fox trabalhando e por poder ter participado desta família que é o Pontos Pobres. Eu quero dizer primeiramente da alegria estar aqui representando o governo do estado, o governador Sartori, e nós lá da Secretaria de Trabalho e Desenvolvimento Social temos convicção de que os programas sociais eles podem ser viabilizados desde que nós construamos parcerias. A gente sabe que tem dificuldades financeiras no estado, o país também está vivendo momentos difíceis, mas a gente sabe que a cada crise surgem novas oportunidades para aqueles que querem enfrentar desafios. E nós não somos pessoas que vamos parar em qualquer barreira. Nós vamos superar os obstáculos e entendemos que em momentos de dificuldade é que nós devemos mostrar criatividade, disposição, luta para atingirmos as vitórias que nós almejamos. Para a Fox é uma oportunidade e uma honra poder participar de um programa desses que nos dá a oportunidade e o espaço de devolver à sociedade um pouco daquilo que nós recebemos pelo nosso trabalho. A todos vocês eu desejo muita sorte e que o mercado vai estar de braços abertos para todos. A todos os demais, muito obrigado.